Pessoal, hoje nós vamos falar um pouco sobre ômega 3. Ômega 3 é um suplemento natural à base de óleo de peixe, rico em DHA e EPA. O ômega 3 auxilia no colesterol, auxilia também para quem está buscando maior saúde mental e também auxilia junto com a sua alimentação. O ômega 3 é recomendado para todos os públicos, sejam crianças, sejam adolescentes, sejam adultos e até mesmo idosos. Vale também lembrar de você, antes de fazer o uso, procurar a ajuda de um médico ou nutricionista. O ômega 3 pode ser utilizado a qualquer momento do dia, porém nós recomendamos que você faça o uso dele junto com refeições grandes, seja seu café da manhã, seja seu almoço, ou também seja jantar. O importante é que a refeição seja rica em gordura para melhorar a absorção ainda mais do seu ômega 3. O ômega 3 não possui restrições de uso, contudo, nós recomendamos também que procure um nutricionista e médico antes de fazer o uso. Nós na New Nutrition gostamos de um diferencial de ômega 3, por isso nós temos na nossa linha ômega 3, 6 e 9 e uma única fórmula, o ômega 3 e o ômega plus, que é o ômega 3 também, porém de forma muito mais concentrada. Além disso, tem um custo-benefício.